Tatai, fala barulho pra tia, Tatai. O que mais você vai fazer pra tia? Faz. Faz barulho, Tatai. Ai, mãe. Obrigada, filho. O que mais você vai falar pra tia? Conversa comigo? Que cor é essa, meu? Foi sua mãe, isso é educação, filho. Opa! Como é que é? Conversa, filho. Faz barulho? Conversa, filho. Isso assim. Titia sabe. Que mais? Que mais você vai falar pra mim? Fala pra mim. Isso. Ai, opa! Conversa mesmo. Titia ama muito essa, tá bom? Que mais? Que delícia, hein? Vai ser a vida, hein?